São 3 os ingredientes para a invenção: imaginação em excesso, perseverança além dos limites e um penteado maneiro. Eu preferiria um confronto de perspicácia, mas vocês têm desvantagem. Tropas liberadas. Pega essa pauta. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. Um inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu um inibidor. Um inimigo foi eliminado. Aliado.